Salve, rapaziada, MC, pega a visão do bagulho. Mandaram link no sonho pra mim. Oxe, MD Chef soltou o álbum mesmo. MD Chef, a verdade é essa. E essa que é a verdade. Porque se não fosse verdade, seria mentira. Dilma. Tá rindo, amor? O bagulho é doido, vamos ver como é que tá o bagulho. A brava. Pra dona da Rony, vai no talento que o copo é de vidro. Na minha bolsa só a voz de bandido. Essa bandeira inicial do meu nome tá trinta, meu trabalho tá lindo. Se eu fosse branco e fizesse o skip armado, certeza eu passava batido. É uma culpagem, meu bagulho é whisky. Pera, lembra que eu tenho outra mania. É que eu uso Lacoste o dia todo. Também uso Lacoste todo dia. Baby Chef articular meta. Também faça ponte, cuido da família. Ali do corpo ela saco com uma rádio brabo. Que por fala de crime já pensou que é cria. Mas só que e a verdade é essa, yeah. Nada que a dos outros, e a verdade é essa, yeah. É isso aí. Não gasta porque a verdade é essa, yeah. Os que gelo indicou que a verdade é essa, yeah. Mas só que a conforto e a verdade é essa, a verdade, yeah. É essa. Nada que a dos outros, e a verdade é essa, yeah. Não gasta porque a verdade é essa, verdade, yeah. É essa. Os que gelo indicou que a verdade é essa, yeah. Eu acho brabo que eu não falo, imagino que eu não conto. Herança do crime, então atividade vai de ponta a ponta. Tem a grife life, preto, esporte, firme, postura e elegância. Sou calmo e abusado e vagabundo, até pensa que é arrogância. Depois que eu dou um like, solto um quatro bola. Aprenderam estética aqui na RJ, esses caras copiam. Mano, dá crédito da tropa. Fala que não é fofoca, camisa apertada e fivela no cinto. Porte de bolsa e postura grafino. Ah, Zé não tá passando batido. Tranquilidade, precisam pirar não. Agulha, bebê, uísque, molhar a palavra. E a verdade é essa. Nós só quer conforto e a verdade é essa. E a verdade é essa. Nada que a dos outros, e a verdade é essa. E a verdade é essa. Nós não gasta porque a verdade é essa. A verdade é essa. Os que gelo indicou que a verdade é essa. E a verdade é essa. Nós só quer conforto e a verdade é essa. Ainda. Nada que a dos outros, a verdade. Calma aí, vou te entregar o bagulho. Tô tranquilo. Vou te tocar essa porra. Calma aí, mano. Relaxa aí, vai lá, vai lá. Já é, dessa porra vai ficar aí. Vai tirar a porra da foto. Segura a placa aí no bagulho. Já é, seu otário. Ah, pra casa do caralho, tem outro. Ah, engraçadinho. Esse moleque rouba minha onda, tá bom? Tô te falando, esse moleque rouba minha onda. Que moleque engraçado. Caralho. Rapaziada, pega a visão do bagulho. Já paguei meu cigarro. Bagulho é doido, mano, mas acertou. Esse clipe aí ficou maneirinho também. Mano, quem teve essas ideias aí, desse bagulho aí, desses clipes, que ele tá soltando o álbum no disco, não tô ligado o que que é, tá ligado? Mas acertou aí, máximo respeito, parceiro, ó. Porra. Gênio. Macetou. Amigo chega lá pra poder tirar foto no bagulho, pá. Do nada, tomando o uísque dele na paz de Cristo. Vem o polícia folgadão pra poder tomar o copo da mão dele. Aí vai lá, vai mexendo na bolsa e, pô, relaxa que eu vou pegar o bagulho pra tu. Precisa mexer ligado assim, calma, fica tranquilo que eu pego o bagulho pra tu, pô. Precisa ficar nessa ignorância. Pegou, deu o uísque na mão do cano, quando essa outra do passe, achando pica da galáxia, deu uma placa na mão dele, foi tirar foto, é o doidão. Já é, vou tirar. O cara foi embora, ele até... Se fuder, tirar o caralho, eu vou tomar meu uísque, eu tenho outro. O cara já volta, puta, sai fora, vai, doidão, se adianta, vambora. Ah, roubou, anda. Maneirão, pô, clipe da hora, instrumental da hora, sarneou no som, pô. Tem com o maior flowzão, só verdade, só a verdade é essa. Só falou verdade, filho. Que? Sarneou, filho, aí. Tá maluco, parceiro. Rapaziada, vejam só, vejam o que vocês acharam. Tamo junto e misturado. Pega os narcos da favela. Comenta aí qual som vocês querem react. E é nóis, tropa. Tchau.